paid my dues. Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes. Meu nome é Davi, tenho 25 anos, joguei no Juventude de Évora, né? Época passada, fui o melhor marcador de todas as divisões, fiz 30 gols e transferi uma transferência polêmica aqui para o Lusitano. E graças a Deus também consegui um bom sucesso aqui, já tenho 19 gols e espero vingar no futebol português ou onde seja. Tenho um sonho que é jogar na Primeira Liga e já houve vários interesses, vários gols. Sou um jogador muito rápido, sou muito veloz mesmo, gosto de jogar, sou um puro ponta de lança mesmo, sempre vou marcar gols e sou um jogador muito veloz, gosto de jogar na frente e com grandes apoios, que eu mais eu gosto de fazer gols, que é o que mais eu sei, sou um jogador frio, calculista e sei marcar muitos gols. E graças a Deus fui feliz de estar aqui, de vir fazer uma época 30 gols e essa agora também 18. Para mim isso é fabuloso. Espero agora jogar na primeira divisão, meu sonho, se Deus quiser, vai ser concretizado. Thank you.
Tell me what.
graças a Deus, os dois gols hoje que eu fiz, como ponta de lança, né, falho, mas tento falhar o menos possível. Marquei dois gols, foi muito importante, a minha equipe precisava da vitória. Falhei também dois gols, que é normal do ponta de lança, tive quatro oportunidades. Marquei duas, falhei duas, mas isso é do ponta de lança mesmo. Dessa vez consegui o objetivo da minha equipe. My bow and my curtain call.